Fim de ano na Record. Somente filmes inéditos em super tela. Um homem sem memória. Fala comigo sobre o passado, falando que eu estou envolvido agora. Na mira de uma organização internacional. Descobrir sua verdadeira identidade é uma questão de vida ou morte. Cinco faces de um espião, com James Coburn. Super Tela, hoje, 21h30. Ah, mestre Odo, agora tá acabando. Mas amanhã tem mais, a gente G e tem mais sorteio. Até lá, tchau.